arte impressa, como esse termo que a gente está colocando, já é essa técnica do impresso. Então é interessante porque a gente vem pensar desde que surgiram, né, os primeiros livros, os primeiros mapas, as primeiras cartas de baralho que eram feitas numa serigrafia antiga, numa xilogravura. A gente passa por toda essa história. Esse do rinoceronte, por exemplo, tem uma imagem que tem 500 anos, né, uma gravura. A arte impressa é o deslocamento de uma imagem, de um espaço, de uma matriz para um suporte. Sempre a gente parte de uma matriz e as outras são diretas, a pintura é direta, a escultura, enfim. Em 2014, a gente começou então com o Núcleo de Arte Impressa, já tendo alguns alunos que tu vai durante as disciplinas pensando e vendo os seus interesses, e eles também comigo, dentro da minha pesquisa. E a partir daí a gente começou a pensar modos de fazer uma matriz e da sua transferência. Logo em seguida, a professora Maristela, que é da área também da gravura, traz uma amostra juntamente com a Universidade de Lisboa, que chamou Os Rinocerontes Estão Chegando. Foi a primeira coletiva que a gente fez, obra coletiva, do qual a gente, inclusive, com esse trabalho, ele começou aqui no Goethe como uma amostra internacional, do qual participaram, inclusive, vários outros artistas de várias nacionalidades. Ela não foi uma amostra que reuniu só pessoas daqui do Brasil, ela reuniu pessoas da Alemanha, da Austrália. Então fizemos esse primeiro projeto que não conseguimos mais parar. O rinoceronte foi pegando, né, caminhos que, através de convites e também das pessoas que trabalharam ali, que expuseram, que participaram do seminário de outras universidades. Nossa primeira mostra foi uma grande parceria com o Goethe Instituto de Porto Alegre, onde a gente fez a mostra e o primeiro seminário, um seminário internacional. Fizemos algumas caminhadas artísticas, né, que a gente chama essa caminhada artística, a princípio com o rinoceronte. Foram feitas máscaras como se fossem as patas do rinos. E saímos daqui da frente do Instituto de Artes, fizemos toda a Independência até chegar no Goethe. Então ficou toda a rua marcada, né, com esse caminho. É gravura. A gente está deixando as marcas, os vestígios desse projeto, desse rinoceronte que está saindo da universidade. Então foi um trabalho hercúleo, assim, porque a gente fez vários contatos com a prefeitura para ver se podia fazer as marcas, se não podia. Até quase riram da gente, porque era uma distância absurda, né? Para ficar gravando as pegadas. Mas, no fim, foi super bem recebido. Teve uma repercussão bastante grande, assim, no meio. Essa do rinoceronte, que tem esse trabalho do rinoceronte grande, impresso em voal, né? Que é uma técnica de frotagem sobre um tecido, né? Que tem uma certa transparência, não é algo muito comum, assim, de a gente fazer nas aulas de gravura, né? É, assim, explorando o material que melhor se adequa naquele suporte, que é o tecido. Aí usa de cera, usa o lápis litográfico mesmo, que é usado na litografia para fazer o desenho na pedra e depois passar para um outro suporte, que é o papel. Daí, com outra tinta, no caso, o lápis litográfico foi usado como matéria final, né? Não como o desenho para depois passar por um outro processo. Essa mostra, ela já percorreu vários... Ela já foi para o Paraguai, já teve exposição em Buenos Aires, no Brasil ela já também está percorrendo, foi a Minas Gerais, foi para Bagé. É uma obra que a curadoria da Helena, né, dessa mostra, e a nossa obra, consequentemente, também está indo junto. Então é muito interessante, porque o retorno é muito legal. Foi muito rico para a extensão da universidade. Sabe? Porque muitas das coisas que são produzidas aqui acabam ficando aqui e não saem, não tem visibilidade, as pessoas não conhecem, né? Eu acho que isso é interessante para
mostrar o que está se produzindo em gravura, que é uma técnica que está quase se perdendo, assim, né? Por outros meios que são mais contemporâneos, mais rápidos de se fazer. Eu acho que a gravura tem outro tempo, a gravura é de outra ordem, assim. Busca pesquisar dentro da arte impressa diversas técnicas que vão além dos primórdios da técnica. Ela vai buscar mesclar várias mídias, vários tipos de técnica, por exemplo, misturar a serigrafia com lito, a serigrafia com pintura e tentar misturar. Por isso que o nome é arte impressa e não gravura, porque a gente tenta ir além da gravura. Foi um convite da professora que a gente fazia aula de litografia, né? Então foi uma extensão da aula para a gente explorar mais a gravura, né? Que a gente não tinha muito conhecimento assim, do que mais podia ser a gravura. Daí o núcleo de arte impressa veio justamente para isso, para mostrar que não é só um tipo de suporte, só um tipo de impressão, uma coisa mais pura, assim. A gente pode misturar, pode fazer uma gravura bem híbrida, que é o que a gente procura trabalhar bastante aqui no núcleo mesmo, né? Essa mistura entre linguagens de gravura, claro, né? De impressão, mas não fazer uma coisa única, assim, um suporte único, fazer sobreposições, misturar técnicas. Então, o NAI são pessoas de dentro, a parte da pesquisa, de dentro da universidade, e também, pela extensão, alguns componentes que vieram, não é, através da divulgação que a gente fez. Eu sou publicitária, né, de formação, eu não sou aluna da URGS. O NAI, quando começou, ele começou como uma atividade de extensão a uma atividade que ela é aberta à comunidade em geral. E aí eu vi que estava aberta as inscrições e o tema me interessa muito. Eu sou publicitária, diretora de arte, né? Sempre trabalhei na parte de criação gráfica, então a parte de arte impressa me interessou. Aí eu acabei vindo para cá e eu estou com o NAI desde o início. Eu sou um artista novo, apesar de tudo. Faz 3 anos que eu trabalho em Belas Artes, eu trabalho em várias técnicas. A minha técnica que eu mais trabalho é a técnica de gravura e metal, na qual a gente usa como matriz de impressão uma placa metálica, que é trabalhada com ácidos, né? E aqui eu participo com o grupo, ajudando, confeccionando, trabalhando com a serigrafia e montando os painéis e os trabalhos que a gente tem. Eu conheci o grupo, né, o NAI, através de Helena, que eu já conheci a Helena fora daqui, no Ateliê Livre, uma vez, a gente teve um contato. Aí, quando abriu a oportunidade de estudar aqui, fazer parte do grupo, eu vim. Mas eu não tinha uma relação muito assim estreita com a gravura. Eu vim para ver como que ia ser esse trabalho coletivo. Eu entrei em 2015, primeiro semestre de 2015, fui bolsista de iniciação científica com a professora Helena, e a partir daí eu me interessei um pouco mais, porque eu venho da área do desenho, então eu trabalho com desenho, pintura e gravura. São sempre essas partes híbridas das imagens que eu continuei trabalhando na pesquisa com a Helena na Bolsa de Iniciação Científica. E a partir de gravuras que a gente já tinha nos nossos arquivos, a gente resolveu sistematizar todos e catalogar essas gravuras que já estavam ali para criar uma história e memória do núcleo e do Instituto na parte de gravura. Muitas das gravuras que a gente já tinha no acervo, elas não tinham nomes, não eram numeradas, não tinha a técnica. Então foi toda uma série de pesquisa, ainda é uma série de pesquisas para descobrir a técnica, o ano que foi. Dependendo da especificidade do trabalho, tu consegue ter noção de como aquela gravura se deu através de uma impressão num livro, através de um catálogo, mas não se compara com tu ter o trabalho em mãos e poder analisar como a tinta se comporta em determinado papel. Então, são uma série de coisas diferentes que eu acho que o acervo ele é rico por causa disso. Porque como tem uma produção de diversos alunos, com diversas técnicas, eu acho que o aluno futuramente consegue ter uma compreensão melhor do que usar, quando usar
e por que usar? A importância do projeto, para mim, é um pouco sair da, né, da sala de aula, do conteúdo, daquela, né, daquele semestre que tu tem que realmente seguir, não é? Um objetivo mais fechado, digamos, né? Tu tem que... E com o núcleo eu consigo abrir bastante, e recebendo questões que eles trazem e podendo encontrar desvios nesse fazer, que nos levam sempre a uma grande novidade de trabalho, não é? E que isso vai sendo, então, super estimulante. O ano passado, então, nós participamos de um trabalho junto com um grupo falando sobre a questão da fabricação das roupas, né? E que foi muito interessante porque a comunidade na rua, a gente fez caminhadas, fez exposições, e a comunidade se mostrou muito sensível e as pessoas começam a se questionar um pouco sobre isso. A gente participa do Quem Fez Minhas Roupas, né, que é o Revolution Fashion. É um movimento internacional do qual existe todo um questionamento em cima da indústria da moda, né, desse campo extremamente aberto que é a parte da moda, do qual tem toda a questão da sustentabilidade aí por trás. Ele é um movimento crítico a esses grandes Fashion Week, né, que acontece em São Paulo, Rio de Janeiro, Paris, Nova York. Ele é um movimento crítico justamente para pensar como é que está se fazendo a moda, como é que essa cadeia da moda, como é que ela se sustenta. O homem pedido não dá. Fizemos caminhada artística, fomos até o Campo Central com várias faixas impressas. Quem fez minhas roupas, que eram faixas grandes, mas imitava ou pensava, fazia lembrar nas fitas do Bonfim, que são as fitinhas do desejo. Então a gente oferecia às pessoas para que elas desejassem uma moda sustentável, né? Uma moda melhor para um mundo melhor. Isso foi muito rico porque as pessoas começaram a se perguntar o que era esse movimento, o que estava acontecendo, e aí começaram a conhecer o núcleo e a pesquisar e a entrar, perguntar se podia entrar no núcleo, como é que era todo o formato de pesquisa. Então, né? A gente, a partir da estampa, né? De pensar o tecido, como lá antigamente eram feitos, né? E hoje se faz manualmente, exclusividades. Então, cada um cria uma estampa e vai levar, né, para esse lado. Mas pensando mais no corpo, na sociedade, em quem está trabalhando atrás, né, de tudo isso que a gente veste. E aí nós tentamos abranger vários modos de gravar e imprimir. E aí temos vários professores convidados, já tivemos curso com uma professora da Argentina, a Micaela, e trouxemos a convite do Goethe também, professores, curadores, historiadores que vieram conhecer nosso acervo de gravura, fizeram uma mostra no Mares com o acervo aqui da URGS de gravura. Nossa, né? Apresentamos no Salão de Iniciação Científica, apresentamos nas tertúlias, no Salão de Extensão. Todas essas atividades, o pessoal do NAI participa, né? Na montagem, na divulgação, no preparo, no convite, nas cartas para as pessoas, no recebimento. Essa oficina ela foi idealizada pela Helena num desejo de dar vida a essas peças que ela chama de vestíveis. E a minha colaboração como diretora de artes cênicas, ela entra em uma questão de uma sensibilização, de uma preparação corporal e exatamente de uma exploração das capacidades de movimento que essas texturas vão dar para os alunos. Os marinheiros se lançavam de um lado para o outro do navio tentando salvar a embarcação. E aí o menino vai, aí a embarcação vai para um lado, vai para o outro. Não é a malha me dá essa possibilidade. Ah, a moça que vai trabalhar conosco, ela é do teatro. Então, ela, quando ela viu a nossa última, porque eu fiz a última disciplina de serigrafia, eu fiz. E então, no último dia, cada um tinha a sua serigrafia em roupa, em estampa. E ela viu
o pessoal e gostou. Ela estava andando pelo corredor e viu aquele pessoal todo com aquelas roupas, cada um com o seu trabalho, e conversou com a Helena e resolveu fazer isso, porque ela é do teatro e trabalhar o cenário, o cenário do teatro com a serigrafia, porque ela disse que é muito rico, para fazer essa ponte, né, essa ligação entre os dois. Eu vou pro samba que você me convidou. Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou? Eu conheci a Helena. Eu falei que trabalho bonito, eu sou diretora de artes cênicas. E ela falou assim: nossa, quem sabe a gente faz um projeto. Eu acho muito, muito bacana a questão da interdisciplinaridade e a questão desse diálogo entre as artes. A gente vê muitos espetáculos teatrais com essa vertente, com esse casamento. E a gente vai encontrar algumas performances das artes visuais com características cênicas. Então, o legal também do NAI, eu acho que é isso. A gente tem conseguido se integrar e participar junto com outros grupos daqui mesmo, que a gente sempre tenta e sempre fala, né, em fronteiras, em não limites, em não disciplinas estanques. Isso tem ajudado bastante também na nossa iniciação assim, como artistas, né? Eu passei esse ano no concurso de arte impressa, junto com o Bruno, que também é integrante do núcleo. E no ano passado também outros dois integrantes também passaram nesse mesmo concurso, que tem essa mesma ideia, né, que a gente trabalha aqui, de fazer uma gravura contemporânea, de fazer misturas, uma gravura híbrida. Foi muito promissor, assim, nossa. A Helena, ela incentiva muito o trabalho de expor os desafios, vários setores, assim, ela gosta muito disso, de explorar, de fazer, participar de arte na rua. Então, foi uma experiência muito bacana, o grupo é muito bom. Eu vejo como um espaço que eu posso utilizar para, além de misturar essas técnicas, eu posso trabalhar além do que eu estou acostumada na sala de aula. Porque muitas vezes a gente não tem um ateliê em casa, é muito caro ter um ateliê hoje em dia. E o NAI, ele me proporciona esse espaço para, além de utilizar o ateliê, ter contato com outros colegas que estão fazendo trabalho e ir um pouco além da minha zona de conforto. Não fazer só o que eu estou propondo, não fazer só o que eu quero. Ver a proposta do outro, fazer um trabalho em conjunto. Uma única obra feita por várias mãos é muito interessante, porque o resultado é uma coisa muito legal. Ele é mais do que a soma, né? Quando tu faz essa coisa, a arte coletiva, a arte que envolve mais pessoas, ela é muito mais do que a soma dessas pessoas. Ela cria uma coisa nova.